Corinthians, naquele momento, foi eliminado pelo Flamengo. Vai chegando o Timão, pediu na frente o Milan, já sinalizou, a bola é pra ele, é só desviar. Gol! Pra festa da Fiel Salvador, é gol do Timão! Toda a liberdade, uma avenida do lado direito ali, o ataque do Corinthians, lado esquerdo da defesa do Bahia, o Müller sinalizou, também estava com toda a liberdade o Müller, sinalizou, ele nem correu, ele foi andando, passeou, joga aqui que eu faço, joga aqui que eu faço. A bola chegou e o Müller fez mais um na Copa do Brasil Sub-17, marcou contra o Figueirense, marca contra o Bahia também, e o Timão abre o placar no Pituaçu, Zé Elias. Não, o time do Corinthians muito forte na marcação com o Renan, com o próprio Giovani, roubaram essa bola, colocaram ali pro número 2, né, pro Samuel, que chegou com tranquilidade, percebeu ali o posicionamento do Müller e bateu de primeira.